nojento. Ok. Como vamos sair desse lugar? Vamos ver. Esse lugar parece bom. Bom, ela acredita nisso. Como foi mordida? Deve ter ido a algum lugar, porque não tem infectados na zona. Sim, eu fugia. Eu estava no colégio interno militar. Você fugiu? Sabe, para explorar a cidade. Eu estava no shopping quando encontrei o infectado. Esse lugar está completamente perdido. Como que foi? Eu tenho jeito. Enfim, uma dessas coisas, se vocês chamam de corredores, eu não vi. Estava com a gente, você não viu? Não, eu fui pedir ajuda a ela depois. Do jeito que ela é, não sei como ela não atirou em você. Ela quase atirou. Só que ela foi bem. Eu te disse, ela vai ficar bem. Tess. Desculpa. Vamos, fica perto de mim. Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Joel! Tô vivo. Eu vou dar a volta. Você está aqui? Tess! Corre! Merda! Merda. Yeah.
tô bem. Gente, entrem aqui! A garota! Eu preciso de ajuda aqui! Afastem-se. Tá ali. É o nosso prédio. Pronto. Mas toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda está em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. É depois da esquina. Vamos. Continua, garota. Olha isso. Ele tem o logo dos vagalumes no braço. E se estiverem todos mortos quando chegarmos? Não vão estar. Mas como você sabe? Eu sei disso. Vai ficar tudo bem. Tá. Tem que ficar.
Subam e pulem. Vamos nessa. Quase lá, Tess. Só pra deixar claro, eu não sei nadar. Parece que é raso do lado direito. Me segue. Que bom que a Marlene contratou vocês. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos pra isso, mas eu tô tentando agradecer. É claro. Não. Não, não! Mas e agora? O que está fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso! Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo não, que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você está dizendo? Não me... Não me toca. Ai, que droga. Ela está infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra. Minha nossa. Ah. Opa, né? Mostra o seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela para o Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe para onde ir. Não, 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 não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes para que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela para o Tommy. A merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí! Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima! Mas que droga! Eu não acredito que fizemos isso! Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Oh, cara.